E nós estamos de volta neste especial de verão, a partir aqui da cidade de Brampton, num dia maravilhoso e com música também maravilhosa. Vamos continuar apresentando-lhe Décio Gonçalves. E depois de termos ouvido a Ponchinha Cura, ora esta receita milagrosa por Décio Gonçalves, vamos então ter a oportunidade de falar com ele. Muito obrigado, Décio Gonçalves, há mais de 40 anos que anima e de que maneira a comunidade portuguesa, e não só, mas há mais de 40 anos que há uma grande dedicação à música. Acima de tudo, muito obrigado pela sua presença e também por nos dar o privilégio desta interpretação, mas não vai só ficar por aqui. Muito obrigado. Agradeço o Correio da Manhã por este convite, especialmente da parte do Eduardo. É uma grande alegria também, faço parte deste Correio da Manhã e com muito gosto estou aqui
e não será o primeiro nem o último. Resumir 4 anos de carreira será relativamente fácil. Agora, resumir mais de 40 anos, o que nos poderá dizer sobre eles? É uma vida, 40 anos é uma vida bastante grande, portanto, posso-vos dizer que comecei numa brincadeira com um conjunto em 1976, em 77 já era um conjunto bastante popular chamado Freeway, um conjunto que fez muita boa música por tudo isto de Toronto e não só. Mais tarde formei o conjunto Os Imigrantes, um conjunto em 79 a 85, foi um dos conjuntos mais populares e agradáveis aqui dentro da nossa comunidade no Ontário. E depois, mais tarde, em 87, tornei-me solo, sozinho, em que gravei já 13 CDs, em que alguns desses CDs foram êxito pelo mundo fora, e que se tornou o Décio Gonçalves um pouco mais popular, que foi muito bom para mim. Entretanto, nos anos 79, 80 e 81, gravei 3 singles com o conjunto Os Imigrantes. Gravei um LP em 84 com o conjunto Os Imigrantes. Portanto, tudo isso junto, tenho a volta de 14 CDs com os melhores, e 3 singles e um LP, e 3 grandes DVDs de toda a história da minha vida em solo. Agora, sei que também não vai ser fácil, mas se tivesse que recordar 3 locais por onde esteve que mais o marcaram, quais seriam aqueles que elegia? Não é fácil, porque são muitos, mas muitos. Um dos lugares muito bons foi em 4 cidades na Austrália. Portanto, foi uma semana ocupadíssima, ou seja, 2 semanas ocupadíssima, andar de avião de um lado para o outro, alguns lugares dessas cidades, 6 horas de avião, de uma para a outra, portanto é quase que me ir daqui para Vancouver. Outros lugares também, como o caso da Inglaterra, na Aruba, no Curaçao, em Bermuda, várias vezes, todas estas ilhas onde estão muitos portugueses imigrantes, cidades por todo o Norte da América, Califórnia, mas quase todas as cidades em Nova Inglaterra eu estive por causa de um sucesso que eu tinha de uma canção que se chamava Cabrinha, e então essa cabrinha deu a volta ao mundo, e especialmente no Norte da América fui para quase todas as cidades. E para aqueles que quiserem requisitar Décio Gonçalves para os seus espetáculos, deixem-nos aqui os seus contactos. É fácil, 416-817-8356 ou Décio Gonçalves, DécioJGonçalves@yahoo.ca. Ora, vamos pedir para repetir, se for possível, para as pessoas, claro, não perderem a oportunidade de registrar. DécioJGonçalves@yahoo.ca e 416-817-8356. Agora, ao fim de 40 e qualquer coisa anos de carreira, claro que ainda há projetos e planos para mais uns anos. O que tem em vista? Sim, parar é morrer, e da minha parte também sou daqueles que também digo e faço. Já tenho um outro novo projeto para ser em breve. Uhum. Acabei de ser com um em 2020, mas fui lançado em 2022 por causa do Covid. Tenho vários espetáculos pelo mundo fora. Na próxima quinta-feira vou para Portugal já com vários espetáculos na memória, em que... Por onde vai estar? Eu vou quinta-feira para a Ilha da Madeira, e no dia 11, 12 e 13 tenho espetáculos grandíssimos com muitos grandes artistas que vêm do continente também. Portanto, estamos a falar em espetáculos com entre 10 a 30 mil pessoas. Portanto, espetáculos grandes com muita categoria. Com muita animação, muita festa, muita alegria, exatamente. Muito público, muito que é aquilo público que nós queremos. Exatamente. Para alguém que está na sua posição, pois a lidar com crowds, chamemos-lhe assim, com plateias de 20, 30 e mais, o que diria aos mais novos, deixe-nos uma palavra sobre as perspectivas do que se apresenta neste momento.
Sim, os mais novos, há muita maneira de poder explicar isso. Portanto, os mais novos têm outra capacidade que nós não tínhamos no passado. E acho que estes mais novos deviam lutar, também como nós fizemos, e os mais velhos devem ajudar também os mais novos para que isso, e dar-nos ideias e convidá-los para estar sempre connosco e conseguir que esses mais novos possam ser muito melhores e não sofrer tanto como nós sofremos no passado. E é para isso também que iniciativas como esta do Correio da Manhã, neste Festival de Verão, incentivam e promovem, de maneira que nós agradecemos as suas palavras, a sua música, a sua carreira, e desejamos que a saúde, que dê abrigo, de facto, aos seus projetos e que continue para o mundo fora a trazer-nos a alegria de Décio Gonçalves. Sim. Acho que o Correio da Manhã, da minha maneira de ver, o Correio da Manhã tem sido um dos programas especiais para, e tem tentado sempre desenvolver todos os artistas da nossa comunidade e não só. Especialmente ainda um mês atrás, eu tive a oportunidade de estar aqui com o Jorge Ferreira e o Starlight, em que tivemos muitos artistas que o Correio da Manhã convidou para tentar também desenvolver todos esses artistas. Portanto, acho que o Correio da Manhã está a fazer o seu trabalho e acho que todos os outros deviam fazer igual. Muito obrigado pelas suas palavras de apreço e também uma palavra de apreço para si, Décio Gonçalves, e os melhores sucessos. Vamos continuar com música, sim senhor, com Décio Gonçalves, precisamente, e um tema muito especial, o Menino de Tabua.
choro por ti dia após dia. Luís, eu peço a rezar para um dia te encontrar na tabua tão querida. Luís, já a Câmara de Lobos quero agradecer. Toda a vida.